Eu sei que na aula anterior, nas aulas, né, anteriores, nós falamos de brincadeiras, né, do par ou ímpar. E aqui foi uma tarefinha para casa, na página 23, onde fala de brincadeiras. Tem bicicleta? Tem peteca? Tanta coisa para brincar. Vamos deixar para o par ou ímpar decidir o que será, né? Você tinha que pintar o nome das brincadeiras. E o que você vai decidir? Qual brinquedo você vai escolher? E lá você escolheu uma brincadeira, ok? Beleza. E a nossa tarefa hoje aqui da apostila vai ser daqui, ó, da página 12. Então, pegue a apostila, abra na página 12 e lá vai ter isso, uma produção oral. Junte a seu grupo. Nós não estamos na escola, né? Infelizmente, está cada um em sua casa. Mas você pode brincar com o papai, com a mamãe, com quem está aí na sua casa. Combinado? Junte-se ao seu grupo e siga as orientações abaixo e as do professor para realizar esta atividade. Fale o nome da brincadeira que você escreveu. Qual foi a brincadeira que você escolheu lá na lição, olha, nessa atividade aqui, quer ver? Opa! Na página 7. Qual foi a que você escolheu na atividade 7? Da página 11, então começou o módulo 7, que eu troquei as páginas, a página é essa, 11. Qual foi a brincadeira que você escolheu? Cada um escolheu a sua. Hoje, eu com a minha amiga, nós brincamos, né? De amarelinha, de corda e de bola. E você, qual você escolheu? Conte o material que vai precisar para essa brincadeira. Então, você está sentado lá com seus pais, você vai brincar do quê? Aquela brincadeira que você escolheu. Aí você vai falar assim, ah, eu preciso disso, disso, para brincar de corda. É lógico, precisamos de corda e de um espaço para brincar com a corda. Amarelinho, eu preciso de um objeto que eu possa riscar no chão. Normalmente a gente usa giz, mas se não tem giz, sabe o que pode ser? Pega um pedaço de tijolo quebrado e passa ele no chão e também dá para desenhar. Lembre-se de falar com clareza e devagar. Então, imaginando que você vai vir para a escola e vai apresentar a brincadeira. Então, você vai chegar para quem? Para o papai, para a mamãe, e você vai apresentar a brincadeira. Então, fala com calma, devagar. Vai ter precisa de quantos participantes para essa brincadeira que você escolheu? Você tem que falar quantos participantes. Treine a contação da brincadeira. Sabe que a tia Marita costuma falar? Fica na frente do espelho, conversa com o espelho. Sabia que às vezes para eu vir dar uma aula aqui eu também me preparo na frente do espelho? É! Para chegar aqui a gente conseguir fazer tudo certinho. Ensaie a interpretação da brincadeira antes de iniciar essa apresentação. Fale o nome da brincadeira, o nome do brinquedo, se houver, e o nome de cada integrante do grupo. Após a encenação, cada integrante do grupo deve contar qual foi a sensação de participar. Então, em casa, vocês vão brincar com o papai e com a mamãe, ok? E vai ter também hoje uma tarefa para casa em relação a brincadeiras. Da página... Aí, ó. Essa tarefa da página 23, olha. É só para escrever o nome dos brinquedos. Que brinquedo é esse? Corda, presta atenção no sonzinho na hora de escrever, ó, corda. Eu vou lançar uma proposta aqui, hein? Não tem duas linhas? Dá para escrever corda na primeira linha com letra bastão, de forma, e na de baixo cursiva para treinar, não é mesmo? É muito importante fazer o treino da letra cursiva. O patinete, a bolinha de gude,
A bolinha de sabão, que delícia! E essa atividade, ela continua na página seguinte. Amarelinha, futebol, bola, né? Roda, pode ser ciranda também, e a peteca. Fácil tarefa, né? Dá para fazer sozinha, sem o papai e sem a mamãe. E eu vou deixar mais uma dica. Se você fizer uma dessas brincadeiras em casa, grave um vídeo, mande para a tia Ana Cláudia, para a tia Fernanda, aqui para o colégio educar para a gente poder estar vendo, ok? Beijo, bom descanso para vocês.